No Maranhão, tem muita mudança acontecendo. De um lado, o governo cria o programa Travessia com transporte gratuito especial para cadeirantes e crianças com microcefalia. O projeto Travessia nos proporciona ter oportunidade nas coisas. Facilitou tudo a minha vida. De outro lado, o governo amplia os serviços e abre mais unidades e postos do Viva, porque o Maranhão precisa crescer em toda parte e para todos. Governo do Maranhão. Governo de todos nós.